Salve, salve! Muito boa tarde, eu sou Marcelo Cabral e está começando o Clube da Bola aqui na RIC TV Record, o único programa do estado na TV aberta que fala dos quatro cantos aí de Santa Catarina. E hoje no programa vamos ver os lances que movimentaram Tigre e Paraná na noite de ontem pela Série B. E o tropeço da Chape diante do Flamengo, as derrotas em casa de Figueirense e Avaí, com direito à falha de Maurício Kozlinski. A caminhada do Jeque na Série C, um bate-papo com o técnico do Marinheiro Hudson Coutinho, ainda vamos conhecer Nair Coral, preparador de goleiros do Metrô, que esbanja energia nos gramados aos 71 anos. Segura aí que tem muita coisa legal. Quer participar do programa? É muito simples. Você pode mandar sua foto, sua pergunta, seu comentário e enviar para o e-mail clubedabola@ricsc.com.br ou, se preferir, pelo facebook.com/clubedabolaric. Vamos conferir algumas fotos que a galera mandou pra gente durante a semana? Pode colocar na tela aí, vamos ver qual é a primeira foto. Ai, que lindinha, Beatriz, da Armação do Pântano do Sul, já toda vestidinha ali com o uniforme do Avaí. Que legal, Beatriz. Tem mais foto, vamos ver. A foto aí, eu acho que vai vir agora a foto que eu conheço uma turma aí que joga bola, era a segunda fotinho, vamos dar uma olhada aí. Ah, tá aí, ó, Bola Murcha Futebol 7. Tem uma turma boa aí que se reúne para bater aquela bolinha. E fez o registro, né, no dia do jogo, fez o registro. Pessoal de colete amarelo, pessoal de colete laranja, fez o registro pra gente e mandou. Eu acho que o Nunes Havaiano tá nesse grupo aí, ó. Que legal, tem mais foto. Tá aí, ó, Diego e Mauro Padilha, lá de Xanxerê. Galera curtindo o Clube da Bola, tô eu lá no fundo, ó. Tô lá no fundo aprendendo, pai e filho. Se eu não me engano, são torcedores da Chape, hein? Turma que trabalha aí na RIC Record também, participando do programa. Tem mais foto pra gente, vamos ver o que a galera mandou durante a semana, o que, que a produção mandou. Chega muita foto por aqui, a gente vai selecionando. Ó, a equipe Sub-13 do ADEE Avaí, da Fundação Municipal, o pessoal do Basquete Sub-13 tá aqui na ponta. Esse aí é o técnico Lucas Boaventura e o auxiliar é o Matheus Oliveira, o Baby. Galera que joga basquete sub-13 do Avaí, vencedor. Esse aqui da pontinha, na ponta direita, aqui embaixo do cânion, ponta direita da sua tela inferior, é o Renan. Esse joga, hein? Joga muito. Renanzinho, que legal. Sub-13 do Avaí fazendo sucesso nas quadras. Que legal. Tem mais foto, vamos ver as fotos que a produção separou pra gente. Clube da Bola, @ricsc.com.br. Futsal da Uno Chapecó, representando Santa Catarina, classificou aí para a final do campeonato da Liga do Desporto Universitário, que vai acontecer em Recife só no final do ano. Chapecó já está garantida com a equipe de futsal comandada pelo técnico Marcinho Coelho. E a galera boa aí do futsal, essa conquista dessa vaga aconteceu em Curitiba. Está ali o professor Tita de calça vermelha, que legal. Turma toda aí do futsal de Chapecó, da Uno Chapecó, vai representar Santa Catarina. Única equipe que conseguiu classificação aí da classificatória no sul do estado, do sul do Brasil, melhor dizendo, envolvendo o Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, Santa Catarina, deu Santa Catarina na cabeça. Que legal! Vamos ver se tem mais foto aí. Essa é a Uno Chapecó. Vamos dar uma olhadinha aqui que a produção separou e a turma toda na ressacada. Nádia, Leonardo, Beatriz, Rafael, Rosana e Tayane, torcedores do Avaí, que foto legal. A galera fez o registro, não sei se foi no último jogo aí contra o Fluminense, mas chegou essa semana a fotinho. Tem mais foto, vamos lá. Torcedor da Chape que também participa bastante com a gente aqui no Clube da Bola. Aí, ó, primeira da Chape de hoje, Orides Fernando e a filha Nicole. O Orides meteu aquela barbona estilão, ó. E a Nicole, não preciso nem falar, né? Que gatinha, a gente botou o colarzinho, se preparou toda pra foto. Torcedores da Chape lá na arena. Ih, a Chape que tropeçou durante a semana. Mas o Orides e a Nicole sabem que vai passar essa fase. Já já o Badá conta mais pra gente. Vamos ver se tem mais fotos aí. Tem foto do Jack também nessa sessão que eu vi, hein? Tá aí o Robson, ele é de Blumenau, mas torcedor do Joinville. Meteu aquele óculos escuro ali, cheio da lente espelhada e fez o clique pra mandar pro Clube da Bola. E tem mais uma última foto dessa sessão de fotos do Clube da Bola de hoje, o Thiago de Palhoça. Coleção de camisa, hein? Tem até a camisa da época do Badu ali, ó. Da época que o Badu jogava, que legal, hein? Quarto Havaiano, hein? Tô vendo lá uma caixinha do lado também, a bandeira, ele tá com agasalho e um monte de camisas, com certeza, são da coleção aí dele. Que legal, que massa. Vamos falar de futebol agora, de bola rolando. Porque a bola rolou ontem, pela Série B na noite de ontem. O Tigre recebeu o Paraná
conquistou mais uma vitória sob o comando de Luiz Carlos Vinck e Renan Meinen nos conta como foi essa partida. Criciúma e Paraná fizeram um jogo cheio de emoção. A bola tocou a rede logo aos 10 minutos, mas não valeu. Lucão bateu em cima de Richard, Douglas Moreira pegou a sobra e o chute dele parou em Barreto, que girou para completar. Mas havia apenas um marcador entre o volante e o gol e a arbitragem assinalou o impedimento. O tricolor paranaense respondeu com chutes longos no travessão. Depois Renatinho cobrou falta e o goleirão sequer foi no lance. Contou com a sorte e viu a bola sair. A partida, que era boa até aí, ficou quente depois de uma falta de Silvinho e Cristóvão. O atacante levou o cartão, mas o lateral do Paraná foi para cima do juiz reclamar uma expulsão. Falou que não devia e ele é que acabou colocado para fora depois de receber o segundo amarelo. Com um a mais, o Criciúma foi para cima no fim do primeiro tempo. E o gol saiu com o xodó da torcida, Lucão. 1 a 0. Os donos da casa voltaram com a mesma pegada no início do segundo tempo, fazendo boas jogadas e levando perigo. Mas quem ampliou de novo foi Lucão. Diogo Matheus cruzou, Douglas Moreira tentou ajeitar no peito e a sobra ficou para o camisa 9. Um golaço! O quarto dele em dois jogos no Heriberto Wilson. Aí foi só comemorar daquele jeito. Diogo Matheus ainda perdeu a chance do terceiro, embaixo da trave fez o mais difícil e mandou para fora. No tudo ou nada, o Paraná cresceu no jogo nos 10 minutos finais. Robson chegou a fazer fila e quase marcou, mas a bola passou rente à linha. Já nos acréscimos, pênalti para o tricolor da Vila. Robson dividiu com Paulinho, caiu e levou. Ele mesmo foi para a cobrança e diminuiu. Fim de partida, 2-1 para o Tigre. A vitória confirma o bom momento do Criciúma dentro da Série B. Dos últimos 15 pontos possíveis, o Tigre marcou 13, não perde há 5 jogos. E a estrela de Lucão brilha mais uma vez no Heriberto Wilson. Ele volta a marcar 2 gols, assim como na estreia, e chega a 4 em 3 jogos. Com certeza é um atacante que vem para somar muito a esse time e tem sido a grande figura dessa virada do Criciúma dentro da Série B. O Tigre agora vai para 2 jogos fora de casa e 2 jogos nos fins de semana. Um na próxima sexta-feira contra o Vila Nova e depois contra o Internacional no Beira-Rio. Tempo para o técnico Luiz Carlos Vinck treinar a equipe. Ele que estava nessa maratona de jogos, terça, sexta, terça, sábado, agora vai ter um tempo maior para conseguir trabalhar a equipe. E o que fica de imagem disso tudo é a chegada do Criciúma hoje ao estádio Heriberto Wilson, com o apoio do torcedor. Não se via há muito tempo essa imagem por aqui. Olha só a festa que eles fizeram na chegada do ônibus, as organizadas, os Tigres e a Guerrilha Jovem. Realmente, essa é uma imagem que marca esse novo tempo do Criciúma, essa nova relação da torcida com o time, que vem gerando bons resultados dentro de campo, também motivadas pelas arquibancadas. E eu falei para eles na hora da oração de que isso foram eles que conquistaram dentro de campo. Esse respeito de novo do nosso torcedor. É importantíssimo ter a confiança do torcedor, o respeito deles, a ajuda deles, porque eles são o 12º jogador para nós. Mas mesmo assim, quero dizer ao torcedor, tenham paciência. Nós temos ainda muito campeonato pela frente, esperamos que a gente possa manter esse nível e ir daqui para melhor. Legal! Além da vitória do Tigre na noite de ontem, mais 3 jogos movimentaram a Série B. O CRB venceu o Paysandu por 2-1. O Boa passou pelo ABC também por 2-1. E o Luverdense perdeu em casa para o América Mineiro por 3-0. Agora falando sobre o Tigre, boa tarde dele, Badu, que retorna de férias. Criciúma melhorou, né, Badu? Com a chegada do ex-lateral Luiz Carlos Vinck. Tô certo? Boa tarde aos amigos do Clube da Bola. Eu acho que na vida a gente tem que ter um pouquinho de sorte. E no futebol não é diferente. Criciúma teve nesses 2 jogos. Na vitória lá contra o Londrina, no Paraguá, por 1-0. Teve algumas possibilidades muito boas para o próprio Londrina. E ontem também, porque pegou um time que vinha de um resultado muito bom contra o Internacional em 0-0, lá em Porto Alegre, e conseguiu
Aí é o que eu digo, não teve um pouquinho de sorte. A expulsão do jogador do Paraná favoreceu muito a equipe do Criciúma. Mas mesmo assim, duas bolas na trave da equipe do Paraná, quando estava no 0-0 ainda. Então o Criciúma teve alguma dificuldade. Embora eu goste do time do Criciúma, eu acho que o time do Criciúma é um bom time. Tem esse menino Douglas Moreira, jogar muito bem futebol. O Vink trouxe esse menino que trabalhou com ele, ou ele viu, jogou contra ele lá no Rio Grande do Sul. O Lucas, que está fazendo os gols, que é importante fazer gol, não tenha dúvida nesse momento. E eu penso assim que o Criciúma também precisa, e aí quando ele disse tem muita coisa para rolar, tem, eu acho que tem, fez duas vitórias importantes para resgatar a confiança, para poder melhorar o seu futebol. Eu acho que o Criciúma precisa um pouquinho mais de segurança, de tranquilidade, de equilíbrio na defesa. O Criciúma é muito frágil na sua defesa ainda. Legal, Badu. Vamos botar o Fábio nesse papo também, boa tarde dele, porque a gente vai falar, continuar falando de Série B, né? Vamos falar do Figueirense, que tinha tudo para conseguir os três pontos aí diante do Luverdense em casa, jogando no estádio Orlando Scarpelli, com o técnico Marcelo Cabo já mais familiarizado com o time, mas não deu nada certo. Boa tarde, Fábio. O que aconteceu? Muito boa tarde, Mancha. Boa tarde, colegas aqui do programa, né, telespectadores. É verdade, o jogo com o Luverdense havia a expectativa de uma vitória do Figueirense, jogando em casa, a estreia do treinador Marcelo Cabo, com um novo ânimo, né? Mas o que a gente viu realmente uma equipe muito desequilibrada, a equipe do Figueirense. O ataque, se nós pegarmos os números, o ataque do Figueirense é o sétimo melhor ataque do Campeonato Brasileiro da Série B. Então o problema em si não é o ataque está fazendo, as oportunidades estão sendo criadas. Quando eu falo que há um desequilíbrio na equipe do Figueirense, é justamente pelo sistema defensivo, é justamente pelo sistema de contenção. O Figueirense não tem proteção de área e os zagueiros, nesse revezamento, né, dificilmente o treinador Marcelo Cabo tem conseguido manter os mesmos zagueiros, e aí o Bruno Alves não tem a capacidade de ter a responsabilidade de organizar, de ser o líder, né, de ser o comandante da defesa. Aí o Figueirense é a segunda pior defesa do Campeonato Brasileiro da Série B, só perde para o Náutico, que tem 19 gols, o Figueirense tem 14. Então, o primeiro papel do Marcelo Cabo é tentar corrigir esse desequilíbrio. O que é que ele fez? Hoje sai jogando o Marquinhos, o capitão, né, que foi reintegrado depois de todo aquele rolo com o Márcio Goiano. É importante aqui dizer o seguinte, não coloquem a responsabilidade somente sobre o Marquinhos. Marquinhos jogou apenas uma partida esse ano pelo time titular do Figueirense. Eu vou repetir, a responsabilidade é de todos, meus amigos. A responsabilidade é do Marco Antônio, que veio para ser o salvador, é do Jorge Henrique, que veio como craque, que veio como homem aí da grande contratação. A responsabilidade é do Enan, é do Robinho, tem feito a parte dele, é bem verdade, o Robinho aí tem se destacado na equipe do Figueirense. Ou seja, a responsabilidade é de todos, não somente em cima do Marquinhos. Mas o primeiro item a ser corrigido aí na questão do Figueirense é o desequilíbrio entre o sistema defensivo, meio de campo e o ataque. Ó, a gente vai chamar o Badá já já, mas antes, quer dar um plazinho, Badu? Você voltou de férias, tá doido pra falar. Quer dar um plazinho sobre Figueira? Não tenho dúvida, eu também tenho observado o Figueirense e disse isso desde o começo, que o Figueirense tem um time leve, um time de razoável para bom do seu meio do campo para frente. Tem problemas seríssimos no sistema de defesa. Por quê? Ele não tem aquele jogador que tradicionalmente nós dizíamos que é o cachorro maluco, que é o chefão ali, é o volantão. O pitbull. Aí eu vou lembrar, Lorival Boca de Mina, Rogério, Ávila, um jogador zaço, Nelinho, jogadores que tinham essa capacidade de marcação e de qualidade de jogo. Então o Figueirense não tem esse cara. Mas eu acho que o Figueirense tem um bom time, precisa ajustar, precisa ganhar um pouquinho mais de confiança. E aí concordo com o Flávio. Fábio, se não tiver uma equipe que não tem equilíbrio, defesa, meio do campo e ataque, não vai funcionar. É um dos melhores ataques da competição. Em compensação, tem uma defesa muito frágil. Eu acho que aí o caminho para o Cabo tentar resolver o problema do Figueirense. Apostar um pouquinho mais na defesa. Começar um pouquinho em cima. Arruma a cozinha, né, Badu? Arruma um pouquinho, marca um pouquinho que ele tem. Aí três, quatro bons jogadores do meio para frente. Legal, vamos pro oeste do estado, falar de Série A, falar com o Badá. Eu acompanho o Badá nas redes sociais, Facebook, sigo ele direto aí no Instagram, então eu já sei mais ou menos a opinião dele sobre o que aconteceu lá no Rio de Janeiro, mas é claro, agora ele vai falar para todo mundo. Boa tarde, Badá, está acostumado aqui a ver as vitórias da Chapecoense, tropeçou e tropeçou feio. É verdade, Mancha, boa tarde, um grande abraço a todos, meio que desandou a maionese na Chapecoense. Nos últimos jogos aí, né, a equipe perdeu o rumo, teve uma queda impressionante de rendimento. Só para você ter uma ideia, até a quarta rodada do Campeonato Brasileiro, a Chapecoense havia tomado um gol.
havia sofrido um gol. Nos últimos 5 jogos, perdeu 4, tomou 17 gols. Veja só, impressionante a queda de rendimento da Chapecoense. E aí, contra o Flamengo, foi um desastre, né? Foi uma tragédia. Nada de anormal perder para o Flamengo lá no Rio de Janeiro, mas não do jeito que perdeu, da maneira como perdeu, né? Porque a derrota, ela faz parte do futebol e a gente tem que saber reconhecer a grandeza, a grandiosidade do Flamengo jogando dentro de casa. A Chapecoense sempre teve dificuldades, mas a Chapecoense facilitou muito pelas opções do seu técnico Wagner Mancini. A gente tem falado aqui, todo mundo tem falado aqui, a Chapecoense é um time muito faceirinho, time muito aberto, tá toda hora tomando contra-ataque. Tomar contra-ataque do Flamengo jogando dentro da Ilha do Governador não tem condições, né? Perdeu a bola lá na frente, o Apodi armou o contra-ataque, o Flamengo chegou 2 vezes ao gol. Até deu uma animada aí no início do segundo tempo, parecia até que poderia complicar a vida do Flamengo, mas a hora que o Flamengo resolveu voltar para o jogo, foi para cima, tomou conta da situação e marcou mais 3. Estava 2-1 e a gente com a esperança de que a Chapecoense pudesse pelo menos arrancar um empatezinho. Mas o time era só todo desorganizado. É aquilo que o Balduino acabou de dizer, equilíbrio. A Chapecoense não está tendo equilíbrio na defesa, no meio de campo e no ataque. Começou o esquema com 4-3-3. 4, uma linha de 4 atrás, 3 jogadores do meio, o Andrei Giroto de volante. Segundo volante, o Luiz Antônio, que é um jogador que sai muito para o jogo. E o Seiras, como terceiro homem do meio de campo, que só joga com a bola no pé. E 3 atacantes lá na frente que não sabem se atacam ou se defendem. Aí terminou 2-0 o primeiro tempo. No intervalo de jogo, o que ele fez? Ele tirou o Seiras e colocou o menino da base, Perotti, ficou com 4 atacantes. Aí pediu para ser goleado e conseguiu alcançar o seu objetivo, né? Um time totalmente desequilibrado. O próprio Mancini admitiu que foi a pior atuação da Chapecoense na temporada. Então, você jogar contra esses grandes times, se você fizer um bom jogo, você vai ter dificuldades. Agora, vai jogar com o Flamengo, todo desorganizado, todo desequilibrado, faceiro, aberto, pediu para tomar goleada e foi uma goleada dolorosa, de 5-1 e um momento muito complicado para a Chapecoense, porque, repito, nos últimos 5 jogos, ganhou do Vasco da Gama aqui, que é um time fraco também, com todo respeito, e depois perdeu 4, tomando 17 gols. Desandou a maionese no sistema defensivo da Chapecoense, por isso todos nós estamos muito preocupados aqui com a sequência da Chapecoense no Campeonato Brasileiro. E domingo, amanhã, tem o Atlético Mineiro aqui e o time com a responsabilidade de recuperar o futebol e dar a volta por cima. Viu, Badá? O que eu percebi, eu assisti o jogo, olha só, primeiro tempo, goleada a gente não programa. Ela acontece em circunstâncias como aconteceu do meu ponto de vista. O jogo estava equilibrado. O Flamengo fez 2 gols, tudo bem, voltou para o segundo tempo. Com aquele gol da Chapecoense, e naquele momento que você salientou agora, que a Chapecoense deu uma crescida no jogo, deu uma equilibrada e começou a ter oportunidade, eu penso assim, eu acho que foi isso que o treinador também pensou, vou atacar um pouquinho e vou tentar fazer um empate, que era um momento muito favorável. E nesse momento, deu essa desequilibrada que você disse, o Flamengo fez o terceiro, aí realmente, para você corrigir, aí ele fez uma substituição, deixando o time mais ofensivo ainda, aí aconteceu isso. Mas eu acho que foi um sentimento do Mancini, de que naquele momento, eu também, se eu tivesse lá de treinador, faria a mesma coisa, né? Botar um jogador, porque o momento vislumbrou da possibilidade da Chapecoense realmente empatar o jogo. E aí a goleada, ela aconteceu, se tem mais uns 10 minutos, talvez fosse o 6º e o 7º gol, né? Não, mas sem equilíbrio não adianta, tu pode colocar 5, 6 atacantes lá na frente. Ficou um vazio enorme no meio de campo. Não, exato. 2 jogadores no meio de campo. Então, é só ver os times da ponta de cima da tabela. Hoje em dia, o Flamengo, de que maneira que joga o Flamengo? A linha de 4 lá atrás, os laterais muito pouco apoiam, mas sempre com muita segurança. 2 volantes, o Márcio Araújo e o William Arão. 3 meias, 3 no meio de campo, e olha o meio de campo com o Diego, com o Berril e com o Everton, e um homem lá na frente. O Corinthians jogando em casa contra o Bahia, jogou da mesma forma, com 5. Outro dia, o Grêmio, que está fazendo uma bela campanha, com 4 volantes no meio de campo. Então, todos os clubes estão enchendo de jogadores no meio de campo, e é aí que a Chapecoense está tendo dificuldades. Não foi só nesse jogo contra o Flamengo, outro dia aqui contra o Grêmio, tomou 6. Contra a Ponte Preta, lá estava tomando de 3-0. Contra o Botafogo aqui domingo passado, tomou de 2-0 e poderia ser mais. Então o time está desequilibrado. Está desequilibrado. O técnico Wagner Mancini tem a obrigação, tem a responsabilidade de reorganizar o time. É isso que nós esperamos para o jogo de amanhã aqui contra o Atlético Mineiro.
Legal, Badaú. O Juca já vai entrar, o Juca já fez gracinha, já vi ele fazendo assim, cinco com a mão. Mas o Fábio queria dar um... complementar alguma coisa aí, Fábio, é isso? Não, quero complementar. Eu assino embaixo tudo que o Badá falou e tudo que o Badu falou, né? Eu só queria acrescentar uma coisa aí, ô Badá. Eu tenho observado o time da Chapecoense, principalmente o sistema defensivo, quando é, sabe assim, quando é um enfrentamento de bloco com bloco, o time da Chapecoense se dá bem. Quando o adversário puxa um jogador mais para trás e aposta nas triangulações, a defesa da Chapecoense tem batido cabeça. É só pegar os gols que tomou contra o Grêmio e os gols contra o Flamengo. Os adversários fizeram triangulações e a bola passava por cima, passava pelo lado, passava pelo meio. Eu acho que é isso que o Mancini tem que corrigir no sistema sempre defensivo. Sempre protegida a defesa? Exatamente. Sempre vulnerável, sempre aberta? Perfeito, é isso aí. Legal, vamos continuar. Só mandar um abraço aqui pro Victor Cazorla. Tá fazendo gracinha aí? Fez. Fez. Fez assim, o Juca? Ó. Fez. Fez. O Juca? É. Olha lá, ó. Aí eu tenho que pegar, e levantar e ir embora. Não. Fica. O cara fica, tá correndo vivo na série C. E quer tirar onda. Se faltou mão. Vai tirar onda de quem, meu Deus? Ó, dá o um amarelo, vou dar o um amarelo pro Juca. Amarelo pro Mas Juca. Se enterra em campo aberto, vivente, abençoado. Vou dar o um amarelinho pro Juca, ó. Amarelinho pro Juca. Ó, deixa eu só mandar um abraço aqui. É o Vitor Cazorla, já que a gente falou do Flamengo, sou o Vitor de Sambaqui, Florianópolis, e torcedor do Flamengo, sou fã de vocês. Marcelo, manda um alô pra mim. Tá mandado, Victor. Outro alô é pro Ederson Mores, tá lá em Xanxerê, ligado no Clube da Bola. E pro seu Rogério Cabral, ele que é de Laguna, mas é torcedor do Flamengo, fã do Zico e do goleiro Fidjol. Vamos botar o Juca nesse papo? Juca, Série C. Tá amarelado, o Juca já tá amarelado. Série C, o Joinville acabou empatando em casa, hein? Corta. Tira o Badá daqui. Série C, não. Acabou empatando em casa na última rodada. Boa tarde, Mancha. Boa tarde, Badu. Boa tarde, nosso Fábio Machado. Boa tarde, Badá. Quase faltou mão, hein? Mas agora, falando sério, só rapidinho sobre essa equipe da Chapecoense. Badá, eu assino embaixo em tudo que você falou. É um desespero ver o contra-ataque da equipe do Flamengo. E quem tá jogando fora de casa é a Chapecoense. Então, acho que tem que organizar bem essa equipe da Chapecoense. Acho que vai brigar para não cair até o final. Aposto minhas fichas que permanece na Série A o ano que vem. E tem um elenco bem encaixadinho. Mas olha, Badá, quase que faltou mão, hein? Mas vamos falar do Joinville Esporte Clube, que daqui a pouquinho, às 15 horas, enfrenta o Macaé lá no Moacirzão, jogo de Série C. É difícil. O Joinville, que no último jogo em casa, acabou empatando com o São José em 1-1. O técnico Fabinho acabou entregando o cargo, a diretoria não quis aceitar e depois não foi bem assim. Mas ele segue no comando, segue prestigiado. Então o Joinville vai mudar um pouquinho a sua forma de jogar. A gente acompanha alguns lances aí. O Joinville não foi bem. Primeiro tempo de Joinville, diga-se de passagem, foi horroroso. O Fabinho tentou mudar um pouquinho a forma de jogar, colocou o Joinville num 3-5-2, recuando o volante Roberto para jogar no meio da zaga e não deu certo. E o Joinville só foi melhorar no segundo tempo. Aí sim o Fabinho voltou para o seu tradicional 4-2-3-1, com o Rafael Grampola jogando um pouco mais centralizado, o Ricardo Lobo, que veio do Brusque, fez o seu gol de estreia e o Joinville teve chance de matar. É aquilo que a gente fala, né? Futebol hoje, seja Série A, Série B, Série C, Série D, o Badu sempre fala isso com muita propriedade, teve chance, tem que matar. O menino Bruno Rodrigues entrou, fez uma fumaça no jogo, mas aí acabou pecando pelo preciosismo. Tentou definir algumas jogadas, fez outras de efeito, tinha uma jogada que estava 3-2, ele quis fazer uma jogada de efeito, aí a equipe de São Bento foi crescendo de produção e no finalzinho, aos 43 do segundo tempo, gente, numa Série C, você jogando em casa, levar um gol de bola aérea como o Joinville levou é inadmissível. Tem dois zagueiros, pô. Um chega ali, ó, Darnley, você pega ali o cabeludinho, né, parecia o Wagner Love, o outro pega o Caio Castro, mas não. O camisa número 18 cabeceou sozinho no meio dos zagueiros. Recentemente eu vi o Fábio reclamando aí do sistema defensivo do Figueirense, que ninguém marcava, mas eu acho que isso tá meio geral. O Joinville acabou sofrendo um gol inadmissível a forma que foi o gol no apagar das luzes e perdeu dois preciosos pontos. Joga hoje contra o Macaé. Gente, Fábio, Mancha, Badu e Badá. O Macaé em 17 jogos ganhou um contra o Bragantino em casa. Então o Joinville hoje, Mancha, tem que chegar no Rio de Janeiro e tem que fazer 3 pontos. Porque senão, além de começar a não pensar em acesso, a Série D, a luzinha do rebaixamento também começa a ficar acesa. Legal, Juca. Fica por aí que eu vou pedir para você e o Badá entrarem também no próximo assunto, além do Fábio e o Badu. Pode só falar, Badu. Só para salientar um pouquinho, não é tão fácil assim. O cabeludinho, o
O zagueiro marca ali o cabeludinho e tal. Não é assim, é complicado. E o futebol de hoje, para mim, é uma maravilha. Nós estamos começando a perceber essa alteração, essa modificação do futebol, voltando a apostar no ataque. Voltando a apostar em quem tem qualidade, né? Esse 3-5-2 aí já está sepultado, tem gente tentando resgatar. Eu acho que você pode, sim, equilibrar e melhorar. Claro, você tem que apostar na defesa, você tem que marcar bem para ter equilíbrio de equipe. Agora, isso me dá um prazer muito grande vendo que os treinadores agora estão voltando a jogar o futebol quando antes tínhamos aqueles excepcionais jogadores de futebol. Rapidinho, só posso fazer uma homenagem? O jogo vai ser em Macaé. E uma vez eu fiz um jogo lá, Vai Flamengo, nosso querido Evaldo Luiz, saudoso Evaldo Luiz, entrevistou a Patrícia Morim, que era presidente do Flamengo na época. E aí eu perguntei pro Evaldo, e a entrevista? Ele assim, não interessa a entrevista, ela é muito cheirosa. Então uma homenagem ao nosso querido Evaldo Luiz. Evaldo sabia tudo aí de reportagem, responsável comentário. Por eu estar que legal. Ó, eu falei que ia contar aí também com o Juca e com o Badá, além do Badu e do Fábio, porque o assunto aí, pra todo mundo opinar. Jogo do Avaí, vamos voltar para a Série A, vamos falar de Avaí. Depois a gente vai falar da falha do Kozlinski e também de uma briga, uma confusãozinha. Badu contou pra gente que acontece assim dentro de campo. Quem joga a bola, volta e meia, tá discutindo com um companheiro, tá cobrando às vezes de uma forma mais exaltada. Mas primeiro, Fábio Machado e Badu, o jogo em si, a derrota em casa do Avaí. Mais uma sob o comando do Claudinei Oliveira. Fábio. Olha, vamos ser sinceros aqui. Até o momento e da falha, eu já não sei se foi falha ou se foi imprudência do goleiro Kozlinski do Avaí. O Avaí estava bem, né? O Avaí estava pressionando, teve chance. O Avaí estava conseguindo jogar de igual para igual com o Fluminense, até com um pouquinho mais de superioridade. Agora é evidente que num jogo difícil, num jogo complicado, em que você não pode errar, essa falha do Kozlinski desmontou a equipe do Avaí. A gente viu no rosto dos jogadores que eles se abateram com esse gol tomado. E aí não tiveram capacidade de reagir. Aí logo depois teve o gol contra do Maicon. Aí, meu amigo, aí um abraço, jogando contra o Fluminense. Você já sai perdendo por 2-0. Realmente fica uma situação muito complicada. Agora, eu sei que o Badu tem uma opinião e eu acho que é legal isso. O Badu tem uma opinião, eu tenho uma, eu respeito a dele, ele respeita a minha. Eu acho que o Maicon não pode jogar na lateral direita e a gente viu isso. Ele não consegue mais correr atrás, ele não consegue correr atrás de marcadores, de guri de 16, 17 anos. Eu gostaria de vê-lo como um quarto homem do meio de campo ali, abrindo até o próprio corredor para o Leandro Silva. É minha opinião. Claro que não foi isso que fez o Avaí perder o jogo. Mas eu gostaria de ver o Maicon sendo melhor aproveitado no meio de campo. Essa discussão, já posso entrar nela aí, né? Depois nós vamos falar depois? Discussão separada. Então, então sobre o jogo é isso. O Avaí estava com uma partida equilibrada, jogando bem até a hora do gol. E aí você sai tomando 2-0 para o Fluminense. Realmente as coisas ficam difíceis. Agora é um momento ruim que vive a equipe do Avaí, que precisa mais do que nunca da reação. A gente viu ali, já passou uma ceninha da falha, né? Do Kozlinski. A gente tem essa imagem separada ali na produção. A produção vai rodar para a gente. Badu, até que ponto isso desestabilizou o Leão? Eu acho que isso desestabilizou um pouco, mas sacramentou quando o Mike faz um gol contra. Entendi. Aí não há quem aguente. Você comete um erro do goleiro, ó, ele tinha três oportunidades. Chuta na primeira, na segunda ele podia dar um bico para escanteio e na terceira, na pior das hipóteses, pegar com ele a podia mão. Abafar, claro. É um tiro livre indireto, tá distante. Mete 18 na barreira ali, vamos que vamos. Mas tudo bem, ele se equivocou e acabou. Aí o segundo gol, amigo, bate um escanteio, o Mike acaba tendo dificuldade para subir, acha que está absoluto na jogada e sofre uma pressão do Reginaldo, um zagueirão grandalhão do Fluminense e acaba fazendo o gol contra. Aí, amigo, ali cai emocionalmente, cai fisicamente, cai de motivação, até porque o Avaí é o último. Todo mundo no Brasil inteiro comenta sobre um momento de fragilidade do Avaí e isso traz ainda mais insegurança para o jogo. E era um momento que o Avaí estava até fazendo a coisa certa contra esse time do Fluminense. Porque esse time do Fluminense tem uma garotada boa de bola, o Abel está botando eles para jogar, não estão preocupados em ser campeão ou chegar a nada, é não cair e fazer essa meninada jogar para ter garantia de alguns jogadores que possam até dar um rendimento para o Fluminense, ganhar titularidade, serem vendidos. Então o caminho é esse. E é um time que ataca sempre, nunca com menos de 5 jogadores. 5-6. E o Avaí, no começo, tinha até se aproveitado bem da situação. A partir daí, caiu. Então, o Avaí teve, de novo, dificuldade, falta de... E houve, do meu ponto de vista, todo mundo errou. O goleiro errou, o Mike errou. O lateral esquerdo, o Capa, para mim, foi a pior atuação do Capa no Avaí. O Juan,
O Juan, terrível, muito mal, e o Rômulo, muito mal. Já que você falou nesses dois, né? Isso, depois nós entramos nessa briguinha. Pode ser, vamos entrar na briga depois. Só para dizer o seguinte, e aí o treinador também, nesse momento, não é pela bola que o Marquinhos tá jogando, não, porque o Marquinhos, tecnicamente falando, é melhor disparado do time do Avaí. Eu tô falando, naquele momento, o Marquinhos corria mais, dava mais combate, era melhor fisicamente, porque tecnicamente é disparado, mas era melhor tecnicamente do que o Juan. E o treinador, de novo, chega naquele momento, ele tira o Marquinhos e bota. Então tem jogo que o Marquinhos tem que sair, tem jogo que não precisa sair. Não quero dizer com isso que foi esse problema, mas foi um conjunto de coisas. A falha do goleiro, o gol contra do Maico. E depois outro detalhe, o Maico marcou de longe no terceiro gol, né? Não se marca com a experiência que ele tem, jogador de seleção, excepcional jogador na lateral direita naquela época. Ele marcou de longe, a bola bateu nele e saiu o terceiro gol. Aí pra esmagar mesmo com a possibilidade do Avaí. E quanto à questão do Maico, eu não vejo o Maico com capacidade, viu, Fábio? Por isso que eu acho, o Maico não tem capacidade, toca, retoca, marca, vem e tal. E se ele tá com dificuldade pra fazer, o Avaí joga numa linha de quatro. Pouco os seus laterais avançam. Se ele está com dificuldade na condição física, jogar no meio então, que ele tem que correr mais, eu acho, é por isso, não é nada contra a tua opinião, é não, apenas um ponto de vista daquilo que eu penso para a capacidade do Maico hoje, que está aí quase um ano sem jogar futebol. Legal, a gente não quer botar pilha na briga que aconteceu, mas teve uma discussão um pouco mais agitada ali no meio campo quando saiu o terceiro gol do Fluminense entre o Rômulo e o Juan. Dá pra fazer a leitura labial, não é o caso aqui, seu isso, seu aquilo, tu é aquilo outro. Mas eles discutiram rapidinho que eu quero botar o Badá e o Juca no papo da falha do goleiro. Isso acontece, né, Badu? Quem joga bola sabe. Cara, né? Assim, ó, e quando eu vou brigar contigo, eu não vou dizer mancha, queridinho. Meu lindo. Eu vou dizer um monte de coisa. Cheiro. Isso, sabe por que deu aquela briga? Porque o Juan estava tão ruim quanto o Rômulo. Se tivesse sido Marquinhos, ou outro jogador que estava numa posição melhor, talvez o Rômulo não tivesse tido aquela atitude. A atitude foi feia, foi. Sabe por quê? Porque demorou muito. É normal que a gente escuta, que se xingue, que diga alguma coisa, mas coisa assim de 3, no máximo 5 segundos. Essa aí levou, acho, uns 10, 15 segundos dos dois, e o Marquinhos teve que intervir, porque senão o pior poderia ter acontecido. O Rômulo ir lá e... fisicamente se encontrarem, o juiz teria que expulsar os dois. Aí sim que a coisa estava feia. Mas que isso é normal quando a gente está ganhando. Tu imagina quando a gente está perdendo essas briguinhas de jogadores. Ó, voltando ao assunto do goleiro, falha de goleiro não é uma exclusividade do Kozlinski, não. Queria botar o Badá e o Juca nesse papo. A gente até separou algumas imagens da internet de goleiros falhando. A gente pode ilustrar a opinião aí. Primeiro do Badá, vamos para Chapecó. Tá aí algumas falhas de goleiros. Mas dá conta pra gente aí, como é que você viu essa falha? Quando o goleiro falha, é complicado, né? O atacante perde 8 gols, mas tudo bem, daqui a pouco ele faz um, acerta a trave, o goleiro outro, o goleiro adversário defende. Agora, quando o goleiro falha, Badá, é complicado. Não, o goleiro falhou, pagou caro, né? O problema ali, sabe o que eu achei que foi? Excesso de confiança. E às vezes isso acontece. O próprio Jandrei aqui, que é bom com a bola no pé, às vezes demonstra excesso de confiança. Às vezes, o toquezinho mais... O Kozlinski teve oportunidade para dar o chute para fora, para se livrar da bola, mas não. E justamente contra o artilheiro do campeonato, o Henrique Dourado, que atravessa um grande momento. Depois até ele se justificou, foi legal, né, a atitude do Kozlinski no Instagram. Ele se justificou, pediu desculpas e tal. E não adianta, goleiro, quando falha, paga muito caro por isso, né? Então, mas às vezes é excesso de confiança. Dá um bago, joga a bola pra fora, se livra da bola. Não, quis fazer gracinha, quis driblar e entregou o ouro, né? Agora, com relação à briga ali, o início da discussão, chama atenção o seguinte, um prata da casa, o Rômulo, dando de dedo num medalhão. O Juan foi contratado, não é mais um medalhão, mas tem uma trajetória considerável no futebol, né? E o Rômulo foi pra cima. Foi pra cima e deu de dedo e queria mais. Queria mais, se não é o alemão ali, o Marquinhos ali, ó, ó lá, dando de dedo. E o Juan meio que baixou a cabeça, saiu de lado, porque o Rômulo ali tá em casa. Ele é da ressacada. Agora, o Juan chegou ontem e o Rômulo teve personalidade, porque é da categoria de base, né? Então, me parece, se eu não estou equivocado. Mas foi uma discussão assintosa. E teve aqui também, não foi só aí, não. No jogo contra o Botafogo, também teve uma discussão muito forte na saída do primeiro tempo entre o Victor Ramos e o Apodi. Chamou a atenção de todo mundo. Inclusive, o Wagner Mancini foi questionado depois do jogo a respeito dessa discussão. E ele falou que é bom. Ele falou que é bom que os jogadores têm que se cobrar realmente dentro de campo, mas que não levam isso para o vestiário. Mas será que não leva mesmo?
Será que, assim, ó, uma discussão assintosa como essa, dali a pouco entra pro vestiário, faz isso e esquece? Esse é o meu questionamento. Ou será que às vezes fica um resquíciozinho desse tipo de discussão como teve aí na Ressacada e teve aqui em Chapecó também? Tenho minhas dúvidas, meu caro Mancha. Ah, acho que depende da discussão. Dentro do vestiário, né? Não tem problema. Pode dar até porrada na cara um do outro. Que não pode é dentro do campo, senão os dois vão pra rua. Dentro do vestiário até pode. Já acompanhei coisas desse tipo aí, inúmeras. Ó, Badá tá falando lá. Vem, coloca uma pedra em cima, zera a conta e fica um amiguinho numa boa? Ou será que fica um resquíciozinho desse tipo de discussão que acontece dentro do gramado? Sabe a opinião do Juca? Juca, falei que ia te chamar, vamos saber a opinião do Juca sobre essa falha do goleiro. Juca, quando o goleiro falha, a casa cai. Quatro pontos, bem rapidinho. Final do estadual aqui, a gente falava a Chapecoense e também o Avaí. E no meu ponto de vista, as duas equipes precisavam trocar os seus goleiros, ou pelo menos reforçar. É que falar depois que acontece a falha é muito fácil, né, Mancha? Mas lá atrás, eu já tinha alertado que, pra mim, no meu entendimento, aqui de longe, o Kozlinski não era o goleiro que o Avaí precisa pra jogar uma Série A. Numa Série B até vai, mas jogar uma Série A, eu ainda acho que o Avaí precisa se reforçar, como a Chapecoense trocou o Arthur pelo Jandrei. Acho que aí sim a Chapecoense começou a ficar mais qualificada no gol. Sobre a discussão, eu acho normal, acontece muito. A gente ouve muita história de vestiário aqui, Jael e Rafael Donato, os dois se pegaram uma vez. Enfim, dentro do vestiário acontece muita coisa. Como o Badu disse, realmente só falta soco na cara. Michael e Marquinhos, se o Michael jogar no meio, esse meio campo do Avaí, que já é lento, é técnico. O Marquinhos, pra mim, é um craque. Sabe muito de bola, mas Marquinhos e Michael, acho que teria mesmo problema de Diego Jardel e o Marquinhos, o meio campo do Avaí, acaba ficando muito lento. E meu último quarto aí, meu quarto ponto seria: não demitam o Claudinei de Oliveira. O Joinville fez isso em 2014, quando demitiu o Emerson Maria, e acabou tendo 5 resultados infelizes no início da Série A. Aí foi lá e trocou o Emerson Maria, trouxe o Adilson Batista, bagunçou tudo a casa, e o Joinville ainda paga o preço. O clube está endividado em função de uma Série A de 2014 de um mau planejamento. Então mantenha o Claudinei de Oliveira, não cometa esse erro porque ele é um bom treinador. Agora, ficar trazendo Michael e ficar trazendo Juan, que vai resolver um jogo a cada 5, aí o Avaí precisa pensar nas suas contratações. Não cometam esse erro e não demitam o Claudinei de Oliveira. Tá certo, Juca. Tocar o programa? Badar acredita nisso não, do Juca? Pois agora. Não demita o treinador? Rapidinho. Qual é a intenção, hein, Badar? Demita o treinador. É. Ah, vai nessa. Perde mais duas pra ver. Vamos nessa, vamos tocar o programa aqui, ó. O Marcelo Nunes que destaca a Série D. Brusque está quase na próxima fase da competição. O time depende das próprias forças para avançar. Quem tem mais detalhes é o Marcelo Nunes. Boa tarde, Xará. Oi, Xará. Boa tarde pra você. Boa tarde aos amigos ligados no Clube da Bola em todo o estado de Santa Catarina. Amanhã é decisão. Decisão para o Brusque Futebol Clube na Série D do Campeonato Brasileiro. A partir das 18h, das 18 horas, o Brusque recebe a equipe do Operário de Ponta Grossa lá do Paraná, no Augusto Bauer. E com uma vitória, ou dependendo até mesmo com um empate, pode se garantir na próxima fase da competição nacional. O Operário deve mandar uma equipe chamada Misto Quente, aquela equipe alternando alguns titulares e reservas, porque já está classificada a próxima fase da competição. Dependendo de uma combinação de resultados, até mesmo com um empate, o Brusque garante a segunda vaga, o segundo lugar e o passaporte para a próxima fase da competição. É claro que o técnico Pingo, os jogadores, a torcida, a diretoria não querem contar com a sorte e contar com o empate. Vencendo o Operário, o Brusque sim garante uma vaga na próxima fase da competição. Eu separei alguns detalhes importantes aqui, porque a competição está muito em aberto, ela está muito indefinida ainda. E na próxima fase, o Brusque tem 10 probabilidades. Pode pegar 10 adversários que vão sair dessa rodada, da última rodada da Série D. Esse levantamento foi feito pelo nosso colega, pelo Alan Resine, jornalista lá da Rádio Cidade de Brusque. Olha só, na próxima fase, entre os adversários que o Bruscão pode encarar, estão a Portuguesa, tradicionalíssima, a Lusa de São Paulo, o Bangu do Rio de Janeiro, o Boa Vista do Rio de Janeiro, o São Bernardo, o Inter de Lages, aqui de Santa Catarina, o São José de Porto Alegre, o Ituano e até mesmo o Red Bull Brasil, equipe da 4ª Divisão Nacional, que é treinada por ele, Silas, ex-técnico do Avaí,
pode pintar como adversário do Brusque na próxima fase do Campeonato Brasileiro da Série D. Mancha, daqui a pouco a gente volta para falar mais aqui no Clube da Bola, falar do Marcílio Dias, e tem um bate-papo bem legal com ele, o técnico do Marinheiro, Hudson Coutinho, que está preparando o Marinheiro para essa estreia na Série B do Catarinense. A gente já volta. Legal, Marcelo. Marcelo volta aí com o Hudson Coutinho no próximo bloco. Tem mais Fábio Machado, mais Badá, Badu, Juca, Miguel, Emerson Luiz trazendo as informações do metrô. A gente já volta.